E aí, galera? Tudo tranquilo? Tudo bem? Saudades, né? Hoje eu tô aqui pra gente falar a respeito do Bonfire Night, tá ok? E aí vocês vão perguntar o que significa, por que você está abordando este assunto, né? Então, Bonfire Night é o dia da fogueira. E aqui no Brasil nós temos um dia especial onde nós acendemos a fogueira. Ele é comemorado no dia 23 de junho, né? E que é o dia de São João. Tradicionalmente, eu me lembro quando eu era criança, a gente fazia uma fogueira, né, com os amigos e a gente cozinhava, colocava para assar batata doce, né, e ficávamos conversando em volta da fogueira. Alguns colegas soltavam fogos e era uma situação muito legal, né? Mas por que eu abordei esse tema, né? Primeiro que a gente está terminando agora o mês de junho, né? Onde tivemos o Dia da Fogueira. E para mostrar para vocês que esse acontecimento não ocorre apenas aqui no Brasil, né? E não é somente para comemorar, né, datas religiosas. Esse acontecimento de você montar uma fogueira acontece também em outros países e que tem outros significados, tá? No caso, ali em Londres, né? Naqueles países ingleses, eles costumam fazer, queimar a fogueira, né, no dia 5 de novembro, tá? E aí já não tem uma questão religiosa. Eles queimam a fogueira, soltam fogos, né? Mas aí já não é com o sentido religioso, e já é sim com o sentido político, né? O Bonfire Night, ele já é comemorado de outra forma. Eu postei aí para vocês um documento falando a respeito da comemoração do Bonfire Night, tá? Que é a noite da fogueira, em outros países, onde a gente vai poder fazer uma comparação, né? Alguns com aspectos políticos, outros com aspectos religiosos, mas atualmente todos com um único propósito: se divertir, né? É uma noite onde a gente tem algumas guloseimas, onde especiais, onde a gente solta fogos, onde há muito bate-papo, muita conversa, muita paquera, né? Passou em alguns países ser até eventos, né, desses países, eventos turísticos, e isso é muito legal. Então, se liga no que eu postei para vocês. Vou postar também, tá difícil de achar um vídeo em português falando sobre Bonfire Night Around the World, no caso, o Dia da Fogueira em volta do mundo, né? Até tem, mas tá tudo, a maioria em inglês, né? Mas eu vou continuar procurando e assim que eu achar um bom artigo, eu vou postar para vocês, tá bom? Um super beijo, que Deus abençoe, né? E que a gente possa se ver em breve, tá bom? Super beijo.